Oi, gente! Bem-vindos ao Quiz da Mari! Se você está chegando agora, se inscreva no meu canal e deixe seu like! Pronto para começar? Então vamos pro vídeo! Você está gostando do vídeo de hoje? Deixe seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho de notificações. Pois tem vídeo novo toda semana aqui no Quiz da Mari.
hoje é só isso, gente. Não se esqueça de curtir o vídeo e se inscrever no meu canal. Tchau!